Boa para nós. Acompanha. Ô, fio. Vambora! Beleza? Quase. Vixe, mano. Tá cheio, pai? É, tá cheio, mano. Nem sabia. Valeu. Aí, agora a câmera tá representando, hein? Agora tá gravando, fio. Acho no que é, meus peixes do Ciru. Fui abastecer aqui, mano. Tem que tá logo cheio. O pastor falou aqui, que tá esperando aqui. Que não tem ninguém. Tirar uma fotinha aqui já, né? Aquele modelo brasileiro. Esse negocinho tá zoado, mano. Tem que arrumar. Ixi, essa luz também tá queimando. Ixi, queimou, parece, pá, velho. Ah, não, aí, ó. Na alta ela fica ainda. Mano, papo reto. Nós ia tacar pro Rodoanel, mas. Tô achando que não vai dar bom, não, viu? Boqueta, hein?
Não, para, parceiro, você. Tá gravando? Mano, é pau, tá? Essa câmera tá toda louca, velho. Poxa, o cara tá em choque ali atrás, ó. É nóis, tamo junto. É o digital. Vocês estão vendo, né? Quase que eu não tô falando com vocês. Mano, é que... Para aqui. Dá um rolê só? Aham. Uhum. Pega só a CNH sua aí. Cadê? Aqui, bolso. Não foi? Não, parei aqui pra tirar uma foto só. Hã? Parei pra tirar uma foto aqui. Da onde? Pra lá? Não, daqui pra lá. É? Aham. Uhum. A moto sua? É. Tá no seu nome? Não. Não? Não. Você tava com eles, né? Tô, aham. Uhum. É. Uhum. Dois e aquele cara atrás, né? Não, aquele lá não tava comigo, não. Não. Três? Isso. Tá. A CNH tá na sua mão. É. Uhum. Tem o documento aí ou não? O documento tá pro... Aquele que é pelo celular. Tá. Pode pegar aqui pra você ver? O celular, pega aí. Tem passagem aqui? Eu não tenho passagem, não. Não? Oi? Então, que eu falta pegar com o pessoal ainda dela. Falta pegar com o pessoal dela ainda. Com o ex-dono dela.